Momento de solidariedade, muitas pessoas ajudando, independente da cidade, independente da condição social. Ao nosso lado aqui estão dois médicos da cidade de Santo Antônio de Jesus, a Vanesca e o Daniel, que vão falar um pouco sobre essa vinda aqui ao Vale do Jequiriçá para ajudar de alguma forma as pessoas que estão sofrendo por conta da enchente. Começar com a Vanesca, obrigado por atender a gente aqui nesse momento. Comentar um pouco, Vanesca, sobre essa vinda de vocês e essa iniciativa, né? Então, a gente teve essa iniciativa no domingo. No domingo a gente ficou sabendo das chuvas que tinham acontecido no sábado e como a população estava afetada. E a gente estava aqui próximo, a gente resolveu passar e ver a situação de perto. Estava eu, Daniel e outra amiga médica com a gente. A gente viu a situação e viu como vocês estavam numa situação tão vulnerável. E a partir de então a gente teve uma ideia de unir amigos, vários amigos se uniram. Eu tenho muitos amigos no Rio de Janeiro, amigos de São Paulo, Daniel com os amigos dele também, e outros amigos aqui da região de Santo Antônio. E a gente teve essa ideia de fazer um dia de atendimento, de disponibilizar o máximo de profissionais de saúde possível para ajudar a população. Então, assim, não foi só um trabalho só meu, só do Daniel. Tem muitas pessoas aqui que trabalharam muito e que eu sou muito grata, muitas pessoas que doaram também, que uma andorinha só não faz verão, né? Todo mundo que contribuiu, eu sou muito grata por todo mundo que ajudou. Aqui também as pessoas que estão aqui, Dani, psicóloga, Nara, fisioterapeuta, que veio, trouxe uma música maravilhosa pra gente. Thalita, que veio, tá desde que começou a campanha, ajudando, arrecadando dinheiro, arrecadando alimento, arrecadando o que for necessário. Meu tio, que também tá aqui, meu irmão. São muitas pessoas que contribuíram, não dá pra falar de todo mundo, mas essas pessoas que eu sou grata, porque com certeza a ajuda que eles deram aqui nesse momento mostram o que a gente é, né? A gente é forte, brasileiro é forte, é resiliente, a gente passa por situações difíceis, mas a gente tá sempre disposto a ajudar. Eu sou grata a essas pessoas que compraram a ideia junto comigo e que deram seu sangue. Tem 3 dias que a gente não dorme, não come direito, subindo e descendo. Eu sou grata a essas pessoas. Muito obrigada, gente. Valeu. Vou pegar a palavrinha aqui do nosso amigo Daniel também, que vai falar um pouco sobre esse trabalho. Pode ficar aqui, Vanesca. Né? Falar um pouquinho sobre esse trabalho também, como é que tem sido para vocês. Já colocou um pouquinho para você ajudar também a fazer parte desse momento. Bem, bom dia a todos. Eu não tenho muito o dono da palavra como Vanesca, sou um pouco tímido, mas assim, o que fica de mensagem aqui principal é que a gente não busca nenhuma glória pessoal com isso, a glória tem que ser para Deus, né? A gente fica feliz em poder ajudar. Há uma equipe aqui por trás, não são só atendimentos médicos. A gente sabe que esse momento tão delicado é um problema também da alma, por isso que temos uma equipe também com psicólogos, que é um trabalho importante, né, para quem perdeu tudo. E a mensagem que fica é que tem um provérbio na Bíblia que diz o seguinte: o amigo ele se faz em tempo de paz, só que é na angústia que ele mostra o seu valor, né? Então, assim, a gente vive uma guerra nesse momento e estamos todos juntos nessa luta. Como eu disse, a glória é para Deus, né? Agradecemos a oportunidade de ajudar e lembrar o seguinte, que enquanto existe vida, existe esperança e principalmente fé. Estamos todos unidos aqui. Perfeito, perfeito. Só para a gente finalizar, a expectativa dessa ajuda chegar a outras cidades aqui do Vale também? Tem sim, hoje a gente vai fazer um atendimento em Jequiriçá. A gente está assim, procurando contato com as pessoas, secretaria de saúde, para a gente fazer de forma coordenada e dirigida. Sim. A gente procurou saber o que estavam precisando aqui em Laje, entrei em contato com a Eliene, perguntei o que é que vocês estão necessitando mais. Aí ela falou que carne, frango era bastante necessário. Então metade do dinheiro que a gente recebeu, a gente conseguiu arrecadar 300 quilos de frango, vão vindo sexta-feira para cá. E a gente agradece muito, todo mundo que contribuiu, de verdade. E a mesma quantidade a gente está levando para Jequiriçá. E hoje a gente vai tentar o atendimento lá, indica que ele sai, se conseguir Mutuípe ou Ubaíra. Só que a gente precisa de contato. Então, sim, se vocês tiverem contato com o secretário de saúde de Mutuípe, de Ubaíra, das outras cidades que foram afetadas, mandem pra mim, manda pra Eliane, que ela manda pra mim. Tem sido bem difícil, porque eu sei que vocês estão ficando muito sem contato. Então, assim, eu consegui contato ontem com o secretário de Jequiriçá. Então foi ontem que eu consegui organizar mais ou menos, para a gente fazer de forma ordenada, porque é importante doar, mas é importante saber se esse recurso vai ser usado de forma certa e se vai chegar quem precisa mesmo. Então eu acho que isso foi fundamental aqui em Laje, porque a Liene esteve comigo me ajudando, dizendo o que precisava, o que poderia ser feito, para o recurso que a gente conseguiu juntar, né, ser destinado da melhor forma possível. Então eu agradeço muito de verdade a vocês e espero que vocês continuem doando e a gente vai estar juntos e desviando todo esse recurso para a população mesmo que está necessitada. Perfeito, a gente agradece a participação de vocês aqui na nossa programação, parabeniza também a todos que estão aqui pela ação nesse dia e boa sorte no trabalho, tá?
É isso aí, meus amigos. É a solidariedade, né? Importante nesse momento, momento de dificuldade, mas mensagens como essa, atitude como essas, fortalece a gente a cada dia. E a líder segue aí contando essas histórias, porque estamos sempre na cola da notícia.